Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata. Eu sou grata. Eu sou grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito amada, muito abençoada. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina.
Eu sou muito grata. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata, eu sou grata, eu sou grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito amada, muito abençoada. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Tudo flui na minha vida,
na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata. Eu sou grata. Eu sou grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito amada, muito abençoada. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida,
na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Gota de orvalho, gota de orvalho, gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata. Eu sou grata. Eu sou grata. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Me sinto muito amada, muito abençoada. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho.
Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata. Eu sou grata. Eu sou grata. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Me sinto muito amada.
muito abençoada. Gota de orvalho, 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 gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata.
Eu sou grata. Eu sou grata. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Me sinto muito amada, muito abençoada. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada.
Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata, eu sou grata, eu sou grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito amada, muito abençoada. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Eu sou muito grata. Me sinto muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Tenho plena confiança em Deus. Deus tem plena confiança em mim. Eu sou muito abençoada. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou inspirada, conduzida e muito amada por Deus. Me sinto muito abençoada. Tudo flui na minha vida na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho,
gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Me sinto muito abençoada. Me sinto muito amada. Gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Eu sou protegida. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou grata, eu sou grata, eu sou grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Me sinto muito amada, muito abençoada. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Gotas de orvalho, gotas de orvalho, gotas de orvalho. Eu sou livre na plenitude do amor divino. Tudo na minha vida flui na mais perfeita ordem divina. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Eu sou muito abençoada. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Agradeço a Deus pela inspiração. Agradeço a Deus por estar sempre comigo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Tudo flui na minha vida, na mais perfeita ordem divina. Eu sou muito grata. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho.